Se fizer tempestade em copo d'água, aprenda a dançar na chuva. A boiar no seu mar de infinitas incertezas e desfrutar do que te faz humano. Aprenda. Ninguém nasce sabendo, então tenha paciência. Tire o melhor de tudo. Faça chuva ou faça sol em você, aproveite cada estação. Aprenda. Viva.